Olá meninas, sejam bem-vindos ao Arte Acessórios de hoje, meus amores, e hoje vamos fazer mais uma arte linda. Então vamos lá, vamos precisar de passa-fitas e de fita de cetim número 2, tá bom, meus amores? O ideal seria a número 1, né? Mas como eu não tenho, eu vou fazer com o que eu tenho, que é a número 2, e vai ficar lindo. Vamos lá? Um sim, um não. Um sim, um não.
Então ficou assim, meus amores. Olha que coisa mais linda dessa vida, meus amores. Olha isso, que coisa mais linda, olha. Então eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês estão gostando, por favor, deixem um joinha. Olha, qual mamãe que vê isso e não quer comprar? Fala, meus amores. Imagine na cabeça da bebezinha a coisa mais linda dessa vida que fica. Então eu espero que vocês estejam gostando. Fiquem com Jeová. Um beijo e até o próximo vídeo.